paz seja convosco. Nós estamos estudando a carta aos Romanos, né? E ela prepara, como toda a escritura, para a oração. Após São Paulo, depois de enfrentar tantas lutas, tantas dificuldades, cadeias e perseguições em geral. Eles eram difamados, eram machucados de todo jeito. Eles procuravam sempre manchar o nome de cada apóstolo, porque para eles os apóstolos eram um perigo. Isto porque eles estavam fazendo obras idênticas do Senhor Jesus. As mesmas obras, conforme Ele prometeu. Eu gosto de meditar naquilo. Os fariseus, os sacerdotes, a religião, sabe que o pior ódio que existe é o religioso. Ele não tem dó de matar nome, de matar mesmo fisicamente. E quando eles crucificaram Jesus Cristo, que Jesus, depois de ser assunto aos céus, como que contava assim vantagem, não? Agora nós estamos em paz, acabamos com ele, seus discípulos vão dispersar, que vai ser feito deles? Mas eu já preguei de forma bem fogosa, bem entusiasmada, que quando eles estavam reunidos e ainda comemorando o sucesso, chegou um mensageiro dizendo: olha, vocês sabem aquele Pedro, pescador, mas o João, eles foram passando lá no templo, e na porta do templo tem aquele, deve ter falado o nome dele, e pede esmola 38 anos lá. Que foi? Fala logo. Que aconteceu? O Pedro, o pescador, mandou ele levantar em nome de Jesus.
E o homem está fazendo um barulho lá tremendo, pulando. Botaram a mão na cabeça. A gente pensava que aquele curador divino tinha morrido, tinha acabado. E agora você me traz uma notícia dessa, tá, sim, pode ir lá. Há um barulhão e o povo está juntando lá. E ele, eu ia passando, estava lá perto, e eu vi assim, ó, de pertinho. Quando o mendigo lá pediu a esmola, o Pedro, pescador, falou assim, ó, eu não tenho ouro, não tenho prata, mas o que eu tenho, isso te dou. Em nome de Jesus, levanta-te e anda. E ele, todo mundo assistindo agora, muito conhecido na cidade, não é? E eles puseram a mão nas cabeças. Que isso? A labuta continuou. A labuta continuou. Não importa quanto persiga, não importa quanto tentem com o ódio religioso. Não consegue. Não consegue. Isso nós temos aqui. Eu começo a pregar, fico entusiasmado e esqueci de ler. Aqui, Hebreus, capítulo 4. Eu não me canso com esse trecho. Ele é um troféu da Bíblia. Hebreus 4, a partir do verso 14. Visto que temos um grande sumo sacerdote, Jesus, Filho de Deus, que penetrou nos céus, retenhamos firmemente a nossa confissão. Firmemente. Você vai orar e você vai fazer confissão ao Senhor Jesus. E firmemente a nossa confissão, porque não temos um sumo sacerdote que não possa compadecer-se das nossas fraquezas, porém um que, como nós, em tudo foi tentado, mas sem pecado. Cheguemos, pois, com confiança ao trono da graça, para que possamos alcançar misericórdia e achar graça, a fim de sermos ajudados em tempo oportuno. Olha aqui. A nossa confissão, porque não temos um sumo sacerdote que não possa compadecer-se das nossas fraquezas. Onde você entrar que não existe fraqueza, corre de lá, sai correndo.
Porém, um que, como nós, em tudo foi tentado, como nós, em nós, tem fraqueza e é tentado. A respeito de Jesus, ele foi tentado em tudo que você possa pensar, mas sem pecado. Senhor Deus, a meditação é muito boa para a alma, para o coração, e alimenta, Senhor. Ela traz paz, paz ao coração, paz na alma. E por isso nós te agradecemos. Pedimos que nos ajude em nossas fraquezas. Em nome de Jesus Cristo. Amém. Podeis assentar-vos. Sim. Agora é hora dos Romanos. Romanos capítulo 8, verso 31. Então, meditando ligeiramente sobre aquilo que estávamos falando, eles não ficaram derrotados. Porque de início eles sofreram uma derrota terrível. Aquele que eles davam a vida por ele os deixou aqui no desalento. Assim era o pensamento. Mas que grande engano, não? Então aqui está: mais do que vencedores. Que diremos, pois, a estas coisas? Se Deus é por nós, quem será contra nós? Só loucos. Loucos. Que diremos, pois, a estas coisas? Se Deus é por nós, quem será contra nós? Então, por que perder sono? Deixa. Deixa Deus mostrar que é Deus. Deus gosta de mostrar que é Deus. Sabia disto? Ele gosta de mostrar que Ele é Deus. E ninguém que esperou em Deus foi desenganado. Todos foram vencedores. Eu sempre tenho que falar do ministério. Começou com tanta dificuldade. Começou de chinelo mesmo. Teve hora da gente pensar: o que que Deus vai fazer agora?
como vai ser, e de repente a gente via como vai ser. Se Deus é por nós, quem será contra nós? Só loucos, só o inimigo. Porque a Igreja de Jesus Cristo, os eleitos, nunca são contra as piores coisas do mundo. Isto quer dizer, não regaça manga para combatê-las. A Igreja de Jesus simplesmente toma como exemplo tudo o que está acontecendo no mundo. E cada acontecimento é um estímulo. Eu dizia no início que as dificuldades, as lutas, são estímulos para quem sabe lutar e sempre responder com trabalho. Continua trabalhando, continua pregando, continua orando, continua cantando, cantando a força de cantar. É uma grande força. Continua limpando, varrendo, cuidando. Continua participando. Ah, deixa isso por conta de Deus. Aleluia. Deixa, experimenta, faz uma experiência. Quando você estiver diante de um problema muito grande, você fala assim: eu vou deixar por conta de Deus. Eu faço tudo o que tiver de fazer, que Ele me mandar fazer. Veja só que coisa. Mais do que vencedores. Se Deus é por nós, quem será contra nós? Aquele que nem mesmo a seu próprio filho poupou, quem foi? Deus, o Pai. Aquele que nem mesmo a seu próprio filho poupou, antes o entregou por todos nós, como nos não dará também com Ele todas as coisas? Todas as coisas, quer dizer, calçado, roupa, casa, um carro, nas circunstâncias de hoje, é isso? Faz parte. Todas as coisas dele, todas as virtudes da estatura do homem perfeito. Ele nos dará a fé, como tem dado.
a fé de Abraão, que chama as coisas que não são como se já fossem. A fé que é o firme fundamento das coisas que se esperam e a prova das coisas que não se veem. Ora, o capítulo 11 da carta aos Hebreus, chamado a Galeria dos Heróis da Fé, tem como cabeçalho exatamente isso. A fé é o firme fundamento das coisas que se esperam e a prova das coisas que não se veem. Aleluia! Eu fico pensando quantos milhares já chegaram lá como vencedores através desse ministério. Ou eles tiveram que sair para ir para o céu, ou eles não estão no céu, ou então eles não foram salvos. Não. É, claro que estão. Já conheceram o irmão Brahma. Já conheceram os apóstolos. Conheceram muita gente. Já encontrou irmãs, companheiras aqui. Uma foi e chegou lá. E está cumprimentando, abraçando minha irmã, meu irmão, minha irmã, meu irmão, e aquela festa. De repente acabou de chegar uma nova. Quem é? Ah, é a irmã fulana. Acaba de chegar. Minha irmã, minha preciosa irmã, aleluia. Como nos não dará também com Ele todas as coisas, até a glória? Agora aqui tem uma grave, meio grave. Quem tentará acusação contra os escolhidos de Deus? É Deus quem os justifica. Ora, gente, é o versículo 33, capítulo 8 da carta aos Romanos. Eu jamais quis, jamais usei meios acusando. Quando prega contra o pecado, às vezes o pecador fica ofendido. Prega contra o fumo, o fumante fica ofendido. Prega contra o álcool, o alcoólatra fica ofendido. Mas não está combatendo, acusando o fumante, o bêbado. Não. A noiva de Jesus Cristo não intenta. Intenta, não tem essa intenção. Não se arregimenta, não se organiza para acusar. É, a palavra Satanás quer dizer adversário.
E associado com o diabo é acusador. Ele vive acusando. Ele não para de acusar. Tudo que ele realiza, consegue na vida, é através de acusação. Mas ele não consegue vitória quando ele acusa os escolhidos de Deus. Porque é Deus quem o justifica. Quem é que condena? Condena? Quem é que condena? Pois é Cristo quem morreu, ou antes quem ressuscitou dentre os mortos, o qual está à direita de Deus e o que também intercede por nós. Fique sabendo. Tem milhares no mundo que intercedem por mim, pela minha família, pela igreja, pela senhora, pelo senhor, pelas crianças. Aleluia! Mas é bom demais. Quem os condena? Pois é Cristo quem morreu, ou antes quem ressuscitou dentre os mortos, o qual está à direita de Deus e que também intercede por nós. Bom, ainda no capítulo 8, ele diz que o Espírito Santo intercede por nós com gemidos inexprimíveis. Gemidos, completando as nossas orações, porque nós nem mesmo sabemos como havemos de pedir. Está escrito aqui no capítulo 8. Agora vem o desafio. É o desafio de Paulo. Ai, glória! Quem nos separará do amor de Cristo? Quem? A tribulação? Ou a angústia? Ou a perseguição? Perseguir é próprio de quem? Da noiva? Ou a fome, ou a nudez, ou o perigo, ou a espada. Nós não chegamos a isso ainda, espada. Essa espada tem tanta coisa. Tiago diz que a língua, em outras palavras, é uma espada venenosa. Como está escrito, por amor de ti somos entregues à morte todo dia. Não vamos nos esquecer disso. Não cabe nenhuma jactância. Somos reputados como ovelhas para o matadouro. Ovelhas. A ovelha não discute. A ovelha não fica buscando notícia de um lado, notícia do outro e assim por diante. Não.
O irmão Branham viu um rebanho de ovelhas quando o pastor na frente e entrou numa feira. Tudo que apetita um animal daquele estava ali, alface, verduras em geral, e grãos e tudo. Ele mandou parar o carro, espera, deixa, eu quero ver o que, que vai acontecer. O que vai fazer? O pastor na frente, com o bordão dele, nem olhou para trás. E elas, cabisbaixas, nem olhou sequer para as coisas que apetitam uma ovelha, um animal. Nem olhou. O pastor nem olhou para trás. É, mas se fosse uma turma de cabrita, calcula, não precisa falar nada. É, mas em todas estas coisas somos mais do que vencedores, por aquele que nos amou. Porque estou certo, absolutamente certo, nem a profundidade, aliás, porque estou certo de que nem a morte, nem a vida, nem os anjos, tem tanto anjo, nem os principados, nem as potestades, nem o presente, nem o porvir, nem a altura, nem a profundidade, nem alguma outra coisa ou criatura nos poderá separar do amor de Deus que está em Cristo Jesus, nosso Senhor. Aleluia, aleluia. Então vem nessa alegria, dando graças a Deus por estar aqui. Isto pense nisso. A sua arma é a oração. Ora como vencedor, mas em todas estas coisas somos mais do que vencedores. Pode ser um tumor, pode ser qualquer enfermidade. Qualquer coisa que esteja perturbando sua cabeça. Glória a Jesus. Aleluia. Orando como mais do que vencedores. Glória a Jesus Cristo. Orando. Vivendo, andando, enfrentando as lutas como mais do que vencedores. Não ande cabisbaixo, triste, desanimada. O profeta diz que o diabo está tentando nos mostrar que somos uma gentinha acovardada.
mas não somos. Não somos uma gentinha acovardada. Não somos covardes. Somos mais do que vencedores. Oh, como é bom falar isto. É o que o profeta diz: diga ao fraco, sou forte. Está fraco, está fraca, mas chame as coisas que não são como se já fossem. Diga, sou forte. Eu sou forte. Não, não, não somos uma gentinha acovardada. Somos mais do que vencedores em Cristo Jesus. Glória a Jesus por isso. Quem tem esta arma poderosa é mais do que vencedor. Quem tem esta fé de Abraão é mais do que vencedor. Glória a Jesus. Glória a Jesus. Nosso pastor sempre lembra. Misture a sua oração com louvor. Misture a sua oração com gratidão. Misture sua oração com glória a Deus. Misture a sua oração dizendo graça, graça, graça. É a soberana graça de Deus. Como o irmão Brana amava dizer isto. Graça, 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 sublime graça de Deus. Ah, como é maravilhoso, como o Espírito Santo tem tratado conosco nestes últimos dias para galgarmos esta estatura de um varão perfeito. Vamos buscar mais isto, de coração, com sinceridade. Vamos atentar mais para esta estatura de um varão perfeito, começando com este firme fundamento que é a fé. Aí você sobe mais um degrau, vai para a virtude. Você é uma mãe virtuosa, você é um pai virtuoso. O profeta diz há algo em certas pessoas que a gente gosta de estar perto delas. Você tem que exalar virtude. Logo depois vem o conhecimento. Conhecimento não humano, não teológico, não da faculdade, mas conhecimento das coisas de Deus, conhecimento da palavra. Depois vem a temperança, autocontrole, autocontrole. Temos aprendido tanto. Não responda, não responda, mas você diga para si mesmo: sou mais do que vencedor, sou mais do que vencedor. Não vou parar para ouvir. Não vou parar para responder. Sou mais do que vencedor. É autocontrole. Depois a paciência com Deus. Paciência uns com os outros e a paciência com Deus. Esperar no Senhor. Orar, orar, mas esperar no Senhor. Depois vem a piedade e o amor fraternal. Oh, este amor que cobre multidão de pecados. Amor fraternal, amor entre irmãos. Irmão Brana diz que amor cura. Amor cura. Amor liberta. Amor salva. O amor faz com que você ore pelo seu pior inimigo.
O amor faz com que você ore por aqueles que te maldizem. Mas não é um amor fingido, é o amor verdadeiro, faz com que você sinta pena. Ah, eu quero mais deste amor. Eu quero mais fé, mais virtude, mais conhecimento da palavra, mais temperança, mais paciência, Senhor. Mais piedade, mais amor. O amor é sofredor. Amor é sofredor, você sofre por ele, você sofre por ela. E esse sofrimento te leva a orar por ele, a orar por ela. Creia, irmão, na sua oração. Creia, irmã, na sua oração. O profeta diz: muitos de nós estamos usufruindo de orações que foram feitas há anos atrás. Quando uma mãe ora, aquela oração vai para a taça de oração dos santos. Às vezes, depois que você até partir, a resposta daquela oração virá. Oh, como isso é maravilhoso! É um mistério. Uma oração não tem data de validade, não, não. Ore, ore, clame, busque, Deus vai te responder. Ele está ouvindo cada oração está indo para esta taça de oração. Ore por ele, irmã, ore por ela, irmão. Não desista dela, não. Não desista dela, a seu tempo Deus vai responder. Espera no Senhor. Davi conversou com sua própria alma. Você conversa com a sua própria alma? Ele dizia: por que te abates, ó minha alma? Por que te abates? Vamos esperar para ver de onde virá o socorro. Vamos esperar. É no meio do rio, já anoitecendo, mas vamos esperar para ver de onde o socorro virá. É um problema grande, mas espere. Espere, Deus é por nós. Deus é por nós, igreja. Vamos esperar a mão de Deus a nosso favor. Oh, Deus, nós estamos esperando pelo Senhor. É maravilhoso ter Deus a seu favor, não é? É grande ter Deus a seu favor. Ele é por nós. Deixe tudo acontecer. Vamos ficar dentro desse véu. Você tem comido alimento de ovelha? Graças a Deus por isso. Quanta fartura nós temos tido. Quanta fartura, quanto alimento natural. Mas quanto alimento espiritual, quanto alimento espiritual, quanta fartura, meu Deus, quanta roupa, quanta comida. Mas não deixa a fartura tirar o sentimento de gratidão. Seja agradecido, glorificando. Misture a sua oração com louvor, com gratidão. Pare para contar as bênçãos de Deus a seu favor. Você vai ver, nós não temos direito nenhum de murmurar. Oh, Deus, só agradecer ao Senhor.
só agradecer, só agradecer. Glória a Deus, sublime graça do Senhor. Nomes, pedidos de oração, mãos levantadas. Interceda por estas pessoas. Isso é bênção para nós. Quando oramos uns pelos outros, isto é bênção para nós. Pessoas que estão nos hospitais, há nomes aqui de pessoas que estão na UTI, pessoas que enfrentarão cirurgia. Ó Deus, cada necessidade está diante do Senhor. Como nosso pastor sempre lembra, desta fila da ceia, idosas, idosos, jovens, crianças, todos são apresentados diante do Senhor. O nosso pastor e sua família, ó Deus, está diante do Senhor. Cada um destes domésticos da fé estão ouvindo agora pela internet. Cada um está diante do Senhor. Cada nome, cada necessidade diante do Senhor. Aleluia. Viagem. Que Deus guarde estas pessoas que estarão viajando. Oh Jesus. Glória a Jesus. Você já pediu? Se você já pediu, agora é hora de agradecer a Deus. É hora de contar as bênçãos. É hora de lembrar das bênçãos, lembrar das coisas que Ele tem te dado. Esquecer das ofensas, esquecer dos problemas, esquecer das coisas baixas e lembrar do que Ele tem te dado. Você vai ver que você é mais do que vencedora. Você vai ver que é mais do que vencedor. Lembre do leão, lembre do urso. Você vai ver que este gigante é nada para você. Ah, em nós tem que haver este espírito de dizer: somos mais do que vencedores. Foi o Espírito que houve em Josué, quando ele pulou e disse: nós somos mais do que capazes. Aleluia, vamos enfrentar. Vamos enfrentar. Vamos lutar como os mais do que vencedores em Cristo Jesus. Ó Deus, agora vamos cantar. Vamos cantar, fazendo deste salmo a nossa confissão, a nossa adoração, nosso louvor. Perdoa as minhas transgressões.
te agradecemos, Senhor. Nós glorificamos o teu nome. Glória a Jesus. Graça, graça, graça. Sublime graça do Senhor. Muito obrigado, Senhor. Glórias sejam dadas ao único que é digno de receber honra, glória e louvor para todos sempre. Amém, Senhor. Porque o Senhor é a força da nossa vida. O Senhor nos livra dos males desta noite e nos guarde para a hora da sua aparição. Em nome de Jesus Cristo. Amém. Você é um pregador do Evangelho também, e você está aqui por uma boa causa. Você não está doente. Você está em necessidade e você quer um avivamento pentecostal para começar em sua igreja. Todos nós queremos isso. Vamos todos ficar de pé por um avivamento.